Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades. Vai queimar o bolo, Pedro, apaga isso. Vou ter que fazer um pedido. Faz um pedido rápido. Eu quero uma mina com uma casa em Malibu. Como é que eu vou tirar agora? Tá quente. Ai! Aniversário do Pedro aí, galera.